pessoal, estamos aqui agora para fazer a montagem dessa CPU Gamer que eu já mostrei tudo para vocês. E ele será um Ryzen 5900X, ok? Posteriormente eu vou dar uma acelerada nesse vídeo e eu vou colocar aí algumas outras informações, eu vou editar esse vídeo e aí eu vou fazer uma narração de todos os passos que eu for dando ali e mostrando os detalhes para vocês. Beleza, galera? No primeiro momento, que geralmente eu recomendo fazer é nós iniciarmos aí, principalmente por uma checagem dos componentes. Né? Como nós já vimos feito essa checagem, então eu vou passar por isso. Então, por onde nós iniciamos? Pelo gabinete. Okay? O gabinete de pontos de alimentação, nós vamos checando todos os encaixes. Geralmente depois eu passo para a placa-mãe, já faço a instalação da memória do processador e posteriormente eu faço a instalação do water cooler. Então depois de estar feita essa instalação do water cooler e toda essa parte, depois vem a parte do cabeamento e ligar o equipamento e fazer a instalação funcional. Beleza? Então vamos começar lá. Primeiro passo, gabinete.